Boa tarde a todas e a todos, sejam bem-vindas e bem-vindos. A gente vai dar continuidade agora à tarde ao curso de formação para o retorno gradual e seguro às atividades acadêmicas na UFP em tempo de pandemia. Ainda pela manhã, nós iniciamos esse curso com a fala inicial da coordenadora do curso, professora Patrícia Viana, do presidente do CGC e nosso vice-reitor, professor Viriato Campelo. Em seguida, nós tivemos as falas e as apresentações do professor Bruno Guedes, que falou sobre as ondas de Covid, uma introdução, evolução e a capacitação na UFP, seguido pelo professor Erion Alves, que falou sobre o que é Covid, sinais, sintomas e meios de prevenção. Em seguida, eu mostrei o indicador, o índice de monitoramento da Covid, que nós desenvolvemos para a universidade, que ele é um balizador de quando retorna, o que retorna, em que momento retornam as atividades na universidade. Esta aula, que foi ministrada pela manhã, ela está disponível no nosso canal TV UFP, no YouTube. Então, a gente pede a todas e a todos que verifiquem se você perdeu a aula pela manhã. Durante todo o curso, a gente vai passar a lista de frequência e também, ao final do curso, a gente vai enviar um questionário, uma avaliação, que é para a gente checar de fato o nível de aprendizagem durante a formação. Porque esse curso é fundamental para que a gente efetivamente possa fazer retorno seguro. É necessário uma ação coletiva, uma ação institucional e também uma ação individual. A gente agradece ao pessoal da técnica da comunicação, que está nos dando suporte, nós agradecemos às ligas, que estão também nos dando apoio na organização desse evento, e agora à tarde nós temos a palestra Protocolos, Fluxos de Informações e de Pessoas para o Retorno Seguro das Atividades Acadêmicas. Essa palestra, esse curso, agora à tarde, ele será ministrado pela professora Lilia Catenacci, que é virologista, formada em medicina veterinária pela Unesp, campus de Botucatu. Ela tem doutorado em epidemiologia viral pelo Instituto Evandro Chagas, de Belém, Pará. É docente da UFP desde 2010 e membro do grupo GT Saúde, do Comitê Gestor de Crise da Universidade, para o enfrentamento da pandemia, desde a sua fundação lá ainda em março de 2020. Então, aproveito, inclusive, para explicar para todos que o CGC, dentro do CGC, nós nos organizamos em diversos grupos de trabalho e hoje nós teremos então a apresentação do trabalho que foi feito por esse GT Saúde. Na verdade, é um protocolo que foi elaborado desde o ano passado por uma equipe grande que tem se empenhado em entender e estudar os manuais para elaborar esse protocolo. E agora ele está sendo renovado, porque houveram mudanças importantes, ele está sendo renovado agora. Além da professora Lília, também vão apresentar hoje o professor Felipe Cavalcante. O professor Felipe é graduado em Ciências Biológicas pela Universidade Federal de Juiz de Fora e doutor pelo AC Camargo Cancer Center, da Fundação Antônio Prudente. Tem experiência na área de oncologia, com ênfase em genômica e biologia molecular. E também pelo professor Lauro César de Moraes, que é graduado em enfermagem pela Universidade Estadual do Piauí, campus Doutora Josefina Demes, e pós-graduado em Estratégias de Saúde da Família pela Universidade Federal do Piauí. Possui experiência em assistência de enfermagem hospitalar e em saúde pública. Professor Lauro é professor da UFP, do campus Amilcar Ferreira Sobral, ministrando as disciplinas de semiologia e sembiotécnica para enfermagem e enfermagem nas doenças infecciosas e parasitárias. Então, mais uma vez, aproveitem o curso, façam perguntas pelo chat. Ao final, nós vamos, na medida do possível, tentar responder aos questionamentos de vocês. E isso é parte da preparação da universidade para um retorno seguro, às atividades acadêmicas. Boa tarde, professora Lília. Boa tarde, professor Emílio. Boa tarde, professor Lauro, professor Felipe, a todos vocês que estão aí nos assistindo, a toda a parte de comunicação, técnico que está nos ajudando aqui.
E a todos os membros do CGC também, que estão com a gente há um bom tempo trabalhando. Então, para a gente é um prazer, uma oportunidade ímpar de estar aqui conversando com vocês esta tarde. Dizer que a gente teve uma oportunidade no ano passado, acho que foi em maio, junho, mais ou menos, que foram os webinars, que foram organizados com a brilhante participação também do professor Emídio como moderador, onde naquela época o CGC, a gente também, né, se dividindo em subgrupos, formou-se grupos de pesquisadores para estudar, imagina, em maio do ano passado, para um grupo de pesquisadores estudar o que, que era aquele vírus, como ele adentrava na célula, que informação a gente tinha, outro para fazer revisão, então um era revisão sistemática sobre o vírus, outro revisão sistemática sobre o que nós podemos fazer pra, em termos de transmissibilidade, para impedir medidas preventivas. O outro grupo era, que apresentou foi sobre só os humanos estão em risco, quais outros animais, ou fome, ou ambiente. Então, foi um momento de muito crescimento para a gente poder tentar entender um pouquinho mais sobre o que a gente estava vivendo e que eu acho que naquele momento a gente ainda não tinha a noção de que íamos passar agora já, né, completando quase um ano, praticamente um ano, desse CGC formado. Então, estou muito feliz de estar aqui de volta com vocês para poder ter essa segunda oportunidade de falar e com pessoas aí de outros campos, como a gente tem a representatividade do GT Saúde, com o Felipe, que é de Picos, com o Lauro, que é de Floriano, e eu que agora estou aqui em Teresina. Ah, então, muito obrigada. Eu vou pedir, Felipe, por favor, para você colocar a apresentação. Então, a gente pensou um pouquinho como ela poderia ser colocada, então nós montamos uma única apresentação, onde em cada momento um entra e começa a debater um tema e, é claro, depois a gente discute todos em conjunto. Então, vou aguardar aqui o Felipe. Deixa eu ver se eu consigo... Ah, tá. Perfeito, muito obrigada, Felipe. E eu agradeço também a presença do professor Viriato, que está aqui com a gente, né, desde de manhã, e parabéns à Patrícia, a organizadora desse evento também. Então, vamos lá. Então, aqui eu apresento um pedacinho do Grupo de Trabalho em Saúde, do Comitê Gestor de Crise. Então, somos nós três que fazemos parte dele, mas não somos só nós três. Pode passar, por favor. Então, o grupo de trabalho em saúde dentro do Comitê Gestor de Crise, como o professor Emídio bem colocou, a gente se subdivide para poder dar conta de determinadas demandas. O nosso objetivo, conhecido como GT Saúde, pensar em diminuir a possibilidade de circulação do SARS-CoV-2 nas dependências da universidade. Então, o que a gente quer é mitigar a exposição desse vírus para toda a comunidade acadêmica. E quando a gente fala comunidade acadêmica, a gente está falando servidor, técnico, docente, pode ser técnico, docente, discente e também, claro, os terceirizados. Tá? E o que a gente quer? Então, em geral, o que o GT Saúde tem feito foi criar os POPs, os planos operacionais padrões, para que a gente possa ter um controle maior ou tentar mitigar qualquer avanço dessa circulação desse vírus dentro da universidade. Então, depois do POP criado, o que a gente pensa, né, e é o que a gente vem fazendo há um ano, é agir de maneira planejada, sempre em consonância com a administração superior da UFP e demais membros do CGC, para agir em locais onde há surtos, então, de casos confirmados para o SARS-CoV-2 dentro da universidade. Então, a nossa meta, pode passar, por favor, Felipe? Nossa meta é o quê? O que a gente vem falando toda manhã, né, eu acredito. Quebrar o ciclo de transmissibilidade do SARS-CoV-2 nas dependências da universidade. A gente teve uma abordagem geral hoje pela manhã, que foi super importante, e agora a gente vai dar um pulo no nosso ambiente acadêmico. Então, como a gente pode tentar quebrar esse ciclo? Como eu falei para vocês, como o Emídio também falou para vocês, o GT Saúde ele passou por várias mãos, várias pessoas. Então, em 2020, a gente teve a participação de outros professores, que é super importante falar, né? Então, a professora Valesca, a Janaína, o Igor, a Lúcia, a professora Rosilane, o Denival, o aluno Denival Nascimento, que hoje é formado pela gente,
E com o apoio também da professora Nadir e a então presidente do CGC, a professora Jaqueline. Tá? E esse ano, então agora, passa por favor, Felipe. A gente está aí com esses novos integrantes, então a Amanda, o Emílio, o Felipe, né, o Lauro, eu, a professora Patrícia, e com a gente sempre por perto, a gente está com o professor Viriato, que é o presidente do CGC, e o professor Bruno, que é o vice-presidente. Então essa é a nossa comissão de hoje. Bom, desde o ano passado, onde que se encontram as recomendações da Universidade Federal do Piauí com relação ao combate, né, ao enfrentamento dessa pandemia? Então, caso vocês, algum ainda de vocês, não tenha acessado essa página, a gente pede para que vocês acessem, para que vocês conheçam, porque, não pode passar, Felipe, por favor? Então, ali onde está escrito protocolo, casos suspeitos ou confirmados, é que a gente vai ter, então, vai estar a informação das atividades, de uma das atividades relacionadas ao GT Saúde. Então, pode passar? Então, nesse do protocolo, o que a gente tem hoje é o protocolo elaborado em agosto de 2020, que era para ações internas em caso suspeito ou confirmado, como eu acabei de falar para vocês, da COVID na comunidade da UFP. Pode passar? Não, não foi só esse protocolo, foram outros que a gente criou. Pode passar, por favor, Felipe. E aí, nos protocolos de GT Saúde, pode passar. E vai ter uma. Se vocês entrarem nesse site, então a gente pede para que vocês acessem esse site, vocês vão poder visualizar diversos outros protocolos que foram atualizados ou foram criados de transporte, por exemplo, de limpeza, de higiene, desinfecção, que foi feito na universidade ao longo desse tempo. Tá? Pode passar, por favor, Felipe. Bom, hoje o que a gente veio para cá para conversar com vocês sobre um protocolo, e a gente está super feliz de estar aqui, porque a gente, de propósito, não finalizou. A gente não finalizou para que a gente pudesse ouvir a opinião de vocês, seja pelo chat, seja pelo e-mail, que a gente vai colocar ao final para vocês, do protocolo 2 e numa versão atualizada. Então, o protocolo 2, a gente já vem fazendo várias versões. E agora a gente está para finalizar a versão de março de 2021, num cenário que não mudou, há muito tempo, que é o cenário de suspensão por prazo indeterminado de qualquer atividade acadêmica. Então, hoje, nós estamos funcionando, né, como serviços essenciais, só com os serviços essenciais, e a gente continua nesse cenário. Então, isso dentro do protocolo, por enquanto, ainda não mudou, baseado nas resoluções aí da universidade. Ah, então, hoje a gente vai mostrar para vocês. O fluxograma do que a gente acredita que deva ser, então, a nova roupagem dentro desse protocolo, que a gente tenha a oportunidade ímpar de ter a opinião de vocês aqui dentro desse nosso curso, dessa nossa conversa. Pode passar, por favor. Esse novo protocolo, esse protocolo atualizado de março de 2021, a gente usou principalmente como base. Então, como o próprio Emílio falou, então tudo que sai de novo de manual, seja da OPA, seja do Ministério da Saúde, seja do CDC, seja local, né? Então alguma coisa que seja de manual do próprio estado, a gente lê e a gente tenta incorporar o que do melhor pode nos atender dentro da realidade que a gente tem dentro da nossa universidade, tá? Esse manual de guia de vigilância epidemiológica foi o que a gente usou como base para os tempos que vocês vão ver de isolamento. Então, é o que o Ministério da Saúde hoje recomenda, tanto de tempo de isolamento como de conceitos, né? Então, o que é um caso provável, um caso sintomático? Então, ele foi tirado da onde? Desse manual que também está disponível para vocês ali naquele site do coronavírus. Pode dar da UFP, né? coronavírus.ufp.edu.br. Bom, e aí eu só vou pincelar mesmo sobre alguns conceitos que eu acho que são importantes para a gente andar daqui para frente para falar do fluxograma. Então, a primeira coisa que a gente tem que pensar é que nós temos quatro situações nessa pandemia. Então, a gente vai ter o caso suspeito, a gente tem o caso provável, a gente tem o caso confirmado e a gente vai ter o caso que foi descartado. Por favor, Felipe, o próximo. Então, quando a gente está falando do caso suspeito, quais são dentro do caso suspeito, quais são as duas possibilidades que nós temos? Bom, a pessoa ela vai ser considerada suspeita quando ela tiver algum sintoma. Seja sintoma de síndrome gripal, que é o que a gente chama de SIG, que vocês ouviram hoje pela manhã conversando um pouquinho sobre isso, ou seja, a pessoa que tem os sintomas que vão ser
ser enquadrados dentro de uma síndrome respiratória aguda grave, que é o que a gente chama de SRAG. Então, quando eu falo em suspeito, na cabeça, logo de vocês tem que vir sintomático. Então, suspeito é porque tem algum sintoma. Pode passar, Felipe, obrigada. Então, o que é um caso provável? Quando a gente fala de caso provável, qual é a situação? Então, foi alguém que teve contato com quem? Com um caso confirmado ou com um caso sintomático. O Ministério da Saúde, ele considera um caso provável, 90% dos editais, dos manuais dele, se você teve contato só com um caso confirmado. Mas ele mesmo abre uma brecha nesse guia, que é a nossa situação, na impossibilidade de uma testagem adequada, de laboratório, por PCR, com tudo aquilo que o Bruno falou hoje de manhã para vocês. Nessa impossibilidade, a gente não conseguindo fazer os testes que sejam os melhores possíveis, para a gente poder ter certeza que a pessoa ela está infectada, também considera-se caso provável o contato próximo, se você teve contato próximo com pessoas que são suspeitas, ou seja, sintomáticas. Pode passar, por favor. Caso confirmado, então hoje foi, eu não vou ficar entrando em detalhes, mas são essas as possibilidades que o Ministério da Saúde considera. Então, caso confirmado molecular, PCR, que é o que nos permite o rastreio. Caso imunológico, então a pesquisa de antígena, então esses dois são os que nos permitem dizer se aquela pessoa naquele momento ela está infectada ou não, ou seja, ela está transmitindo o vírus, ou seja, que é essa pessoa que a gente tem que rastrear, monitorar, bloquear, isolar, porque se ela estiver na dependência da UFP, outra pessoa circular no mesmo lugar, ela vai ter possibilidade de contágio, né? De passar por transmissão aérea, mesmo de contato pessoa a pessoa, por via aérea. Tá? O laboratório sorológico, a gente sabe que para a nossa função como GT Saúde de mitigar os efeitos de transmissão, quanto transmitindo ou não, ele não nos ajuda, mas ele confirma que a pessoa já teve exposição com aquele vírus, então criou-se anticorpo. E o clínico epidemiológico, que infelizmente ele é permitido, mas ele é o mais fraco ainda para a gente para fazer monitoramento e rastreio, pensando no, na nossa função aqui, que é não permitir, ou diminuir, não permitir, a gente não consegue, né? Mas mitigar a transmissão e a circulação desse vírus dentro da universidade. O último caso, né? Caso descartado, então fez os exames, a pessoa ficou assintomática durante todo aquele tempo de isolamento, independente de fazer o exame ou não, ok, está descartado, volta a trabalhar, volta a ter aula, o retorno é seguro, né, para aquela atividade. Então, pode passar, por favor? E aí, assim, só vou chamar a atenção do caso suspeito, do que quando a gente está falando de uma síndrome gripal, desculpa, faltou um I ali, sigue, ou quando a gente está falando, passa de novo, por favor, Felipe, quando a gente está falando de um SRAG, né, então, da síndrome respiratória aguda grave. Então, síndrome gripal nada mais é do que qualquer quadro respiratório agudo onde eu vou ter ao mínimo, então eu preciso ter esses dois, mínimos dois sinais clínicos. Seja febre, calafrio, dor de garganta, cabeça, tosse, coriza, distúrbios olfativos, distúrbios gustativos. E a gente já sabe que o COVID também pode causar distúrbios gastrointestinais, a gente não pode excluir. E quando a gente está falando de uma pessoa que ela vai ser colocada como um sintomático com uma síndrome respiratória aguda grave, então eu vou ter qualquer um desses sintomas de síndrome gripal, mas, então, além disso, então, além dela ter esse quadro respiratório agudo, eu vou ter uma pessoa com dispneia, com desconforto respiratório, com alguma dor ou pressão no tórax, a saturação de oxigênio vai estar menor que 95%, cianose, então aí já é um quadro mais grave, né? Como o próprio nome diz, do SRAG. Por que que isso é importante para a gente que está em casa e tudo que não quer ter contato com esse vírus e quer se cuidar? Pode passar, por favor, Felipe. Porque a depender do local onde você estiver agora, então nós temos campo em Floriano, em Bom Jesus, em Teresina e em Picos, por exemplo, essa é a recomendação aqui da Fundação Municipal de Saúde. Então, se você tiver com uma coriza apenas, fique em casa. Você não vai procurar um posto de saúde. Se você tiver com coriza e febre, você pode procurar aqueles atendimentos online para ter um conforto, para ter um acolhimento, mas a recomendação da Fundação Municipal de Saúde de Teresina também continua em casa.
Opa, aumentou meus sintomas. Então, agora eu tenho coriza, febre e tosse. Eu tenho que ir para uma UBS, para uma unidade básica de saúde, para um posto de saúde. E se eu piorei, eu vou aonde? Eu vou para um serviço de urgência. Então, por isso que é importante a gente reconhecer quais são os sintomas e a gente também conhecer como o nosso município está trabalhando nesse combate dessa pandemia da Covid. Então, cada município, ele pode ter as suas particularidades e isso vai implicar, com certeza, em diferentes atividades. Pode passar, por favor? Atitudes suas. E aí, assim, eu vou chamar a atenção um pouquinho. Então, eu chamei a atenção do caso suspeito. Lembra, suspeito, sintomático. Caso provável, o que que é? Bom, algum contactante. Eu estive perto de alguém que esteve que em um período de 2 dias antes, 10 dias depois daquela pessoa ter ficado com sintoma ou ter sido confirmado, eu entrei em contato com ela. Então, eu sei que teve uma pessoa de um departamento da universidade agora de serviço essencial que teve Covid. Opa, eu falei com essa pessoa outro dia. Você falou de que maneira? Eu estive com a pessoa a menos de 1 metro de distância por um período mínimo de 15 minutos. Opa, nesse intervalo faz menos de 10 dias e a pessoa estava com sintoma, então eu já sou considerada um contactante. Por quê? É por esse motivo, mas podem ter outros. Passa, por favor, Felipe. Então, por exemplo, se você teve um contato físico direto, que é o que a gente não quer, ninguém se abraça, ninguém aperta a mão, mas se eventualmente você teve esse contato, uma pessoa sintomática nesse período, então ela já é considerada contactante. Se você trabalha no local, como se é um profissional de saúde e eventualmente por algum motivo que a gente espera que não aconteça, você não utilizou o EPI ou a pessoa que estava confirmada também não utilizou o EPI, pronto, você já vai estar sendo enquadrada como uma contactante. Pode passar, por favor. Se você esteve, então, aqui serviço essencial, eu trabalho no serviço essencial da universidade. Todo mundo do meu setor, se tem algum caso confirmado lá ou se tem algum caso com sintoma, eu estive naquele setor nesse período de 2 a 10 dias, eu sou considerado um contactante. Pode passar, por favor. E que eu não posso esquecer são as pessoas externas à UFP, mas que eu estou em contato todo dia. Né? Então, onde o local da minha residência, se você tem filho, o filho está eventualmente indo para a escola e etc., tudo isso tem que ser considerado também. Por que que a gente está fazendo esse repeteco, esse relembrando tudo isso para vocês? Porque vai ser fundamental que a gente tenha isso claro para a gente poder avançar nosso fluxograma. E eu vou repetir a mesma coisa que eu ouvi o Bruno falando, o professor Erião falando, o Emílio falando várias vezes. A gente não enfrenta essa pandemia e esse vírus se a gente não tiver dentro da universidade, administração superior trabalhando, com uma engrenagem boa do CGC, dos técnicos, dos docentes, dos discentes e das instituições parceiras, LACEN, fundações municipais, secretarias estaduais. Então, não, nós não vamos conseguir pensar num retorno seguro, seja ele agora, seja daqui 6 meses, daqui 3 meses, etc., se a gente não tiver com uma engrenagem coletiva, mas essa coletividade, ela depende do individual, tá? Pode passar? O que que, então, hoje o Bruno falou um pouquinho para vocês, o que para a gente é ponto de começo de rastreio, saber onde está a transmissão, quem está transmitindo, etc. Depende de quem? De você. Então, você que está em casa, você teve sintoma, o que que é a primeira coisa que você tem que fazer? Então, essa é a nova roupagem do fluxograma que a gente está trazendo. No Google Form, rapidinho você vai entrar, então, no link aqui do YouTube, da nossa aula de hoje. Tem lá gravadinho, travadinho, esse nome aqui, Forms, Google, da onde você pode pegar. E também vai estar disponível na nossa página do coronavírus.edu.br, tá? Então, olha só como ele é simples, gente, não leva nem 5 minutos. O que que você vai fazer? Passa, por favor, Felipe. Então, você vai colocar, bom, eu sou um caso confirmado, então eu já fui atrás, já fiz o exame, eu já sei que eu tenho, vou lá e coloco, ou não, sou um caso o quê? Sintomático, sou suspeito. Então, você frequentou a universidade nos últimos 7 dias? Para a gente isso é fundamental. Pode passar, por favor.
Então, você só vai colocar assim, não, rapidinho, gente. Você avisou a sua chefia, porque a sua chefia precisa ter um controle também, para ela também poder agir de maneira organizada, como vocês vão ver logo mais. Vai colocar o seu e-mail. Por que que a gente quer saber o seu e-mail? Porque a gente existe uma política de acolhimento, existe uma conduta, desculpa, de acolhimento, né? Então, de saber como você está, saber se você vai fazer o teste, saber se você foi na unidade básica, se seria interessante você ir numa emergência, numa urgência, desculpa. O telefone de contato, então, se não consegue por e-mail, vai para o contato. Então, bem rapidinho, pode passar, por favor, Felipe. O seu nome, e se você quiser colocar qualquer informação ali que vá nos ajudar, então, esse formulário é para nos ajudar a o vírus parar de circular o máximo possível, então, diminuir a circulação do vírus na universidade, caso você seja um sintomático e você já circulou por ali na universidade nos últimos 7 dias. Pode passar, Felipe, por favor. Você vai incluir qual é o campus, porque a gente precisa direcionar os fluxogramas. Pode passar. Vai dizer em que setor você está, eu sou um docente, eu sou um técnico, porque isso também já está segregado, se for um docente vai para um setor, se for terceirizado e vai para outro setor, para que a gente não tenha uma equipe só trabalhando com todo esse fluxo de pessoas. O centro, pode passar, Felipe, por favor. E pronto, você submete. Então, gente, extremamente simples. Esse é o nosso ponto de partida, o diferencial desse fluxograma agora que a gente vai falar. A gente precisa da ajuda de vocês, só começa com vocês. Tá? E agora eu vou passar a palavra para o professor Felipe, que ele vai explicar qual é a ideia da gente de fluxograma e, novamente, estamos felizes da vida de não ter fechado, mas para poder ouvir a opinião de vocês. Obrigada, Felipe. Eu vou tirar aqui o meu vídeo e minha foto. Okay, obrigado. Bom, agradecendo aí a participação, né, o convite. Então, a gente vai dar continuidade aí do que a Lília já vem falando, né? Então, a gente, ao longo do tempo aí, a gente tem trabalhado dentro desse fluxograma para a gente reportar esses casos, né? E aí, isso aqui é até informação assim, bem recente, né? Que a gente vem o tempo todo alterando, modificando. Daqui a pouco o professor Lauro vai trazer também o fluxograma de ações que já estão em andamento dentro de Floriano, mas a gente desenvolveu aqui um fluxograma para que a gente pudesse otimizar as ações. E dentro disso, sempre então considerando a necessidade de diminuir a transmissibilidade do vírus, né? Então, a importância seria identificar esses casos suspeitos ou confirmados dentro da universidade, né? Então, dentro de todos os campi. Esse fluxograma, o Bruno, ele já apresentou hoje pela manhã, tá pequenininho aqui, né? Eu vou desmembrar ele porque para a gente entender melhor, né? Então a gente vai ter aqui os diferentes casos, né? Como a Lília já falou, o confirmado, aquele suspeito e o contactante, né? Então, qual que é o fluxograma que a gente vai seguir, né? Então, a gente vai ter esses casos que pode ser confirmado, suspeito ou um contactante de alguém confirmado ou suspeito, né? Então, qual que é o primeiro passo? Seria preencher o formulário. Então, lá, a Lília acabou de mostrar, né? A gente vai preencher aquele formulário, o indivíduo, ele vai declarar, né, a situação dele ali, se ele é um contactante, se ele é um caso suspeito, que ele está com algum sintoma, ou se ele já fez algum tipo de confirmação. Vou até dar uns exemplos aqui. Isso vai ser importante para iniciar o isolamento desse indivíduo, né? Então, tem uma recomendação aí do Ministério da Saúde, que é o isolamento por 10 dias e pelo menos 24 horas sem febre, né? Então, depois desses 10 dias, ele não pode ter febre e nem uma sintoma respiratório, né? Se ele tiver com aquela falta de ar. Então, ele não pode estar com isso depois de 10 dias de isolamento. Então, isso é a regra do Ministério da Saúde que a gente está seguindo aqui. Então, eu vou falar um pouquinho de cada caso aqui, ampliando a imagem, né? Então, a gente tem lá o primeiro caso, que é aquele caso que é confirmado, né? Então, eu vou entrar no Google Forms e vou preencher que eu já confirmei meu caso. Qual a situação que a gente vai ver assim, né? Então, eu senti alguns sintomas, decidi por conta própria fazer uma testagem.
porque a gente não vai garantir a testagem, né? A Lília já comentou sobre isso, eu volto nesse ponto. Mas digamos que eu fiz um teste aqui pelo meu plano de saúde e confirmei. Então, eu vou entrar lá no Google Forms, né? Reportar o caso, e aí a gente vai fazer o andamento desse formulário, né? Então, a hora que o indivíduo preenche todo o formulário, ele vai chegar para diferentes setores, como a própria Lília já falou. Então, se for um professor ou um técnico, ele vai para o SISMET aqui, que é a Medicina do Trabalho, ou o RH, né? Vai depender daí do campo. E também, se for no caso de discentes, vai para a PRAEC. A gente vai ver isso. Então, vai chegar para eles essa informação, eles vão fazer o acolhimento desse indivíduo. Então, já tem as informações coletadas dentro daquele formulário, que vai facilitar a identificação desse indivíduo, né, e o contato dele. E aí, a proposta é o quê? É identificar os contactantes desse indivíduo, porque se ele esteve na universidade, provavelmente ele teve contato com outras pessoas, né? Se for um professor, ele teve contato com seus alunos. Precisa fazer essa lista de indivíduos que entraram em contato com ele. Vai ser comunicada à chefia imediata, para que ela também auxilie na identificação de todos os indivíduos. E a parte da pré-uni aqui, que vai ser identificar os locais que foram visitados pelo professor, né? Quais locais que ele esteve durante esse período, para sempre pensar que a gente quer diminuir a transmissão do vírus, né? Então a gente quer isolar o indivíduo, todos os outros contactantes também vão precisar ser isolados, e com isso o chefe imediato vai fechar a turma, né? Por pelo menos 10 dias e mais aquelas 24 horas, se o caso não tiver mais febre, e aí vai monitorar isso, né? Então vai ter esse monitoramento da situação do caso confirmado. Se a gente for olhar o outro, né? Então, uma outra situação que eu estou só com sintomas. Qual que é a recomendação, né? Então, de novo, o indivíduo vai preencher o formulário, reportando seu caso, ele vai ser identificado e vai ser proposto, então, assim que ele for acolhido, né, o isolamento de 10 dias, de novo, pelo menos 24 horas sem febre ou sintomas respiratórios. Se o indivíduo está apresentando sintomas respiratórios mais graves, né, ele vai ter que seguir um isolamento maior. Então, isso também é recomendação do Ministério da Saúde, um isolamento de pelo menos 20 dias. Então, casos menos graves, o isolamento é 10 mais 24 horas, né? Sem febre, sem sintomas. No caso de uma situação que ele tenha algum sintoma respiratório mais grave, o isolamento dele passa a ser de 20 dias. Qual a recomendação? Se a gente não tem a confirmação, ele é só suspeito, a gente vai indicar a testagem. Então, esse é um ponto aqui que a gente pode colocar um asterisco, porque a gente não sabe se a gente ainda tem, se a gente vai ter as condições de fazer essa testagem nesses indivíduos, tanto para o campus de Teresina como para os campos de interior. Então, a gente precisa deixar esse ponto aqui em aberto para essa questão da testagem. Mas, se tiver oportunidade de testagem, seja dentro da universidade ou no posto de saúde da sua região, né? É importante que, se o caso for confirmado como positivo, ele entra novamente no Google Forms, preenche novamente o formulário, agora reportando como caso confirmado, né? Então, a gente precisa dessa informação, porque isso vai ser importante para fazer aquela comunicação ao chefe imediato, fechamento de turma. Então, esse aqui é um ponto que a gente ainda precisa de alguns ajustes, né? Principalmente por conta dessa testagem, né? Da importância da testagem desse indivíduo. O que que pode acontecer dentro da nossa universidade? Se a gente não puder oferecer a testagem e ela for precária na sua região, o que vai acontecer
é que a gente vai ter que pecar pelo excesso. Então, um indivíduo que está suspeito, ele tem sintomas, ele vai ser proposto o isolamento dele e, eventualmente, todos os contactantes dele também vão ter que ser identificados e proposto isolamento para eles também. E assim o fechamento da turma. Mas isso é um caso especial se a gente não puder garantir essa testagem. Né? Uma outra situação é aquele contactante, né? Então, eu fui contactante de uma pessoa sintomática, de um caso, pode ser confirmado ou suspeito, nós vamos ter que também preencher o formulário. Então, agora eu sou um contactante de alguém que foi confirmado, então, preencho o formulário, eu vou ser identificado, vai ser proposto, da mesma forma, o isolamento de pelo menos 10 dias, mais aquelas 24 horas. Se tiver sintomas mais graves, né? O isolamento aumenta para pelo menos 20 dias. Como eu sou contactante, estou com sintomas, né? A gente vai ver o contactante sem sintomas, mas se eu tenho sintomas, também é recomendado a testagem, que é outro ponto aqui que a gente deixa o asterisco, né? A gente não sabe como vai ser, a gente ainda não tem essa confirmação. O Emílio pode falar um pouquinho depois para a gente, porque ele está mais a par dessa questão da testagem. Se ele for positivo, então ele volta ao Google Forms para preencher agora como caso confirmado. Então, isso é importante para a universidade, ela precisa saber quem são os casos, quem são os confirmados, quem são os suspeitos, isso tudo é importante para que diminua a nossa transmissão dentro da universidade. Né? Se o indivíduo é assintomático, então ele está lá reportando um caso, ele vai entrar no Google Forms, ele não tem sintomas, mas ele teve contato com um caso confirmado ou um caso suspeito. Né? A recomendação vai ser o afastamento desse indivíduo até esse caso que foi confirmado que ele teve contato puder voltar, né? Então, vai ser 10 dias ou 20 dias. Esse indivíduo também vai ficar em isolamento. Isso vai acontecer mesmo para casos suspeitos, né? Se eu sou contactando só de um caso suspeito, ele vai acabar sendo isolado pela dificuldade da testagem. Então, a testagem sempre vai ser um gargalo importante para esse fluxograma. O ideal é que a gente tenha a testagem, né? Então isso fica muito claro para a gente controlar a transmissão, a própria Lívia já falou isso, a gente só controla essa transmissão se a gente puder ter informações com testagem, né? Então esse é um gargalo importante que a gente precisa definir como vai ser. Caso contrário não tenha testagem, a gente vai acabar sendo obrigado a testar, a pecar pelo excesso, né? Então a gente acaba isolando, porque ele é um caso suspeito e tem a suspeita de estar transmitindo esse vírus. Eu vou passar a palavra agora para o professor Lauro, porque ele vai falar um pouquinho do fluxograma que já está em andamento em Floriano. Então, eles já têm um protocolo aí que eles têm seguido já há algum tempo, que tem funcionado, né, muito bem dentro de Floriano. Então, ele vai trazer um pouquinho da experiência dele e também trazer para nossos ouvintes aí hoje, como que está funcionando todo esse fluxograma dentro de Floriano, do campus de Floriano. Né? Então, passo aí a palavra para você, Ló. Boa apresentação aí. E a gente volta daqui a pouco. Boa tarde, professor Felipe. Boa tarde a todos que estão aqui conosco nesse momento importante. Nós estamos aqui para construirmos juntos um retorno seguro as nossas atividades, para que nós possamos, juntos, dar nossa parcela de contribuição no combate a esse vírus tão cruel, tão feroz, tão destruidor, como ele vem se apresentando para toda a humanidade, né? Especialmente aí no nosso país. Nos últimos dias tem sido cruéis, realmente, com a nossa gente. Né? Bom, aqui, como já foi apresentado, o fluxograma geral, que é uma proposta nossa, mas como eu vou falar especificamente de Floriano, eu fiz questão de trazer apenas dois slides mostrando como é que está o fluxograma dos casos suspeitos ou confirmados da COVID
no sistema de saúde do município de Floriano, para que as pessoas entendam como se dá esse atendimento dentro da nossa cidade. Pode passar, professor Felipe, por favor. Bom, gente, aí nós temos os casos suspeitos ou confirmados de COVID-19. Floriano tem dois locais para atendimento. Nós temos o Centro de Referência de Síndromes Gripais, que, para quem é de Floriano, conhece uma unidade básica que fica no centro da cidade, que era um antigo prédio da FUNASA, da Fundação CESP, e depois FUNASA, e que foi cedido ao município e que até hoje é popularmente conhecida como unidade da FUNASA. Então, por isso que nós colocamos esse nome, que é o que como a comunidade conhece. E o outro é o setor COVID, né, que foi montado pelo governo do estado, lá no Hospital Tibério Nunes, a Hospital Regional Tibério Nunes, que presta todo esse serviço, não só para Floriano, mas para toda a região sul do estado do Piauí. Então, na FUNASA, né, que é gerenciado pela Secretaria Municipal de Saúde, os serviços lá são disponíveis de segunda a sexta, de 7 às 19. Nos momentos de pico, tivemos um funcionando em finais de semana, mas devido à limitação de profissionais de saúde para atenderem, né, houve um momento que lá quase que a totalidade estavam infectados e, portanto, comprometeu a parte dessa assistência, mas de que eles têm feito um grande trabalho, especialmente no diagnóstico dos casos lá na FUNASA. Então, lá é feito o acolhimento, é feito o atendimento médico, atendimento de enfermagem também. O teste rápido de COVID-19 é feito lá na FUNASA. Exames complementares, né, se necessários, depois da consulta com o enfermeiro, com a consulta com o médico, há uma decisão deles ou não, pela realização de exames complementares. Tratamento de casos leves e moderados de COVID-19 também são realizados lá e acompanhados sempre pelas equipes de saúde de lá. No setor COVID do Hospital Tibério Nunes, né, eu não gosto muito dessa nomenclatura, mas infelizmente ela disseminou-se assim em todas as regiões do Brasil, né, especificando nessa tarja de setor COVID, o serviço lá é 24 horas, né, tem um acolhimento, um bom acolhimento. Eu tive COVID, fui atendido tanto na FUNASA como no Tibério Nunes, agradecendo aqui as pessoas que nos prestaram serviço, que me acolheram muito bem nas duas instituições. Testes de COVID-19, né, tem a sorologia e também tem o RT-PCR, né? Só que esse, nós sabemos das limitações, falta demais, então não é se contar muito com ele, não. Exames complementares, né, laboratoriais e de imagem, né, muito importante, né, porque tem um tomógrafo próprio, mas esse tomógrafo ele também tem uma sobrecarga, e aí, mas o próprio hospital ele também faz uso de forma suplementar, né, na rede privada, quando o de lá não suporta. As internações clínicas, né, não tem vários leitos COVID, né, e também a UTI específica, né, a UTI geral e a UTI específica para os pacientes acometidos pela COVID-19. Os recursos de oxigenoterapia, né, incluindo suporte ventilatório, muitos pacientes, repito aqui, de todo o sul do estado do Piauí, inclusive nesse momento a capacidade do hospital está no limite, a capacidade de atendimento, vale frisar isso, porque está no limite, né, já inclusive transferindo pacientes para a cidade de Oeiras, para Teresina, devido à superlotação dos leitos de UTI e também dos leitos COVID, dos leitos clínicos destinados a pacientes com COVID. Tratamentos graves de COVID acontecem lá, como acontece nas demais UTIs do nosso estado, né? Então, o acompanhamento de saúde até o desfecho clínico é feito por ambas as instituições, né? As equipes de lá, eles buscam realmente fazer esse acompanhamento. Nós vimos muitos relatos na comunidade desse bom acompanhamento que é feito, né? E eu mesmo sou testemunha dele, né? Pode passar, professor Felipe, por favor. Bom, uma vez que eu mostrei aqui as ações, como acontece o atendimento dentro da cidade de Floriano, nós vamos tratar aqui agora dentro da nossa comunidade, né, da Universidade Federal do Piauí,
no campus Amilcar Ferreira Sobral e também no Colégio Técnico de Floriano. Pode passar, professor. Bom, gente, se a pessoa é membro da comunidade UFP, CAFES, CTF, seja ele docente, discente, técnicos e terceirizados, se ele é um caso suspeito ou confirmado de COVID-19, deve informar imediatamente a chefia imediata, preenchendo o formulário no Google Forms, como já foi mostrado aqui, tanto pela manhã como agora pelo professor Felipe. Se necessitar de auxílio no preenchimento, está aí o telefone que é da universidade, o telefone que é disponibilizado para todos que necessitem desse auxílio, né? O 3589-3522-2716. A chefia informa a Comissão de Suporte à Saúde na comunidade UFP, CAF-CTF, através do e-mail, né, covidfloriano@ufpi.edu.br. E aí nós temos no caminho central, né, que a informação ela é repassada ao CGC semanalmente, né, para a compilação dos dados. E nós temos duas vertentes aí, que é um tratamento diferenciado aí apenas para a questão de organização do serviço, né, e o destino de cada uma dessas informações. Então, num bloco, nós temos docentes técnicos administrativos e terceirizados, e no outro nós temos os nossos discentes. Pode passar, professor. Bom, aí os docentes técnicos e terceirizados devem entrar em contato por telefone, aliás, a chefia, após comunicar ao CGC, e aí o professor Emílio já deve ter explicado aqui no primeiro momento, pela manhã, eu estava em outra reunião, em parte daquele tempo, não peguei essa parte, mas talvez ele já tenha repassado a ideia, né, de que nós vamos ter um núcleo, já temos lá em Floriano, no caso, um núcleo estruturado, e Teresina terá em Pix também um núcleo de responsável que é ligado à coordenação administrativa, que deve entrar em contato por telefone convencional, WhatsApp ou e-mail para fazer o acolhimento desse caso suspeito ou confirmado, no caso de docentes, técnicos e terceirizados, compreender as necessidades de saúde da comunidade, CAF e CTF, né? Nós precisamos conversar com as pessoas e entender qual é a real necessidade de saúde deles naquele dado momento, né, desse processo de saúde e doença. A orientação sobre atestado médico, né, no caso, está aí o CID-10, que é utilizado, né, Z20.9, o contato com exposição à doença transmissível não especificada para afastamento das atividades de trabalho, né? A orientação de afastamento de contatos e isolamento. Acontece também a sanitização dos setores frequentados. O professor Felipe destacou aqui que nós queremos identificar por onde as pessoas passaram. Para quê? Para que a gente possa acionar a comissão de infraestrutura e essa possa fazer a sanitização de setores frequentados. Caso tenha frequentado o CAFS ou o Colégio Técnico de Floriano nos últimos 14 dias. Se nós tivermos alguma disparidade de dias aqui, pessoal, que nós estamos, como já foi dito aqui, nós estamos em construção. Esse protocolo aqui, inclusive, eu quero destacar que ele foi elaborado por toda uma equipe lá do campus de Floriano, do Colégio Técnico de Floriano, coordenado pelo professor Igor. Eu cheguei recentemente a essa função, né, fui substituindo o bom professor Igor, que teve toda a competência, todo o compromisso de chegar até aqui e nos está dando todo o suporte necessário. Quero destacar bem claro isso aqui. Também deve se orientar sobre as condições de retorno ao trabalho, né, depois que cumprido o prazo, né, de a quarentena, que a recebe também como será o seu retorno, no caso dos docentes técnicos ou terceirizados. No caso dos discentes, entra-se em contato também por telefone convencional, pelo WhatsApp ou por e-mail para fazer também esse acolhimento, compreender as necessidades de saúde, no caso, da mesma forma do item anterior, aqui dos discentes também, não tem, a importância é a mesma. A orientação sobre atestado médico para afastamento das atividades acadêmicas, né, não é, nós estamos falando de discentes, e orientar sobre as condições do retorno às atividades acadêmicas, né? O retorno seguro sempre. Pode passar, professor, por favor. E aí, pessoal, quero apresentar para vocês a nossa comissão de suporte à vida na comunidade UFP, CAFES, CTF, né? Nós dividimos aí o grupo administrativo, o grupo da infraestrutura, o grupo da enfermagem e o grupo da psicologia, né?
No administrativo, nós temos responsáveis, dentro do CAFES, a Yara e a Olga, dentro do CTF, a Rosângela França, para cuidar dessa infraestrutura, né? Imaginem, nós temos toda uma mudança, né, da nossa rotina dentro do campus, dentro do colégio técnico. O colégio técnico que ainda tem uma área externa, né, uma área, um campo experimental, e hoje mesmo, reunido com essa equipe, recebi a informação de que foram instalados vários, está sendo feita a aferição da temperatura, nós estamos álcool gel distribuído por todos os prédios, e estamos tocando a vida, né? Estamos com um problema na falta da empresa da limpeza, né? Momentaneamente, né? Estamos aguardando ainda a resolução desse problema, esperamos que ele seja resolvido o mais rápido possível para não comprometer o trabalho dessa brilhante equipe. E aí os responsáveis dentro do caso, Jociel e Anderson, e no CTF, a Hilda Rufino. Na enfermagem, como responsáveis do CAFES, nós temos o Igor e o professor Erickson Val, também, os dois professores do curso de enfermagem, e a professora Célia, lá do CTF. E na psicologia, né, nós temos como responsáveis a Ana Maria, a Carlândia, o Leandro, certo? E agora eu vou apresentar para vocês o que cada grupo desse aqui está desenvolvendo, né? Todas as suas ações, suas atividades que são desenvolvidas por eles. Então, no administrativo, nós temos aí como atribuições recepcionar e-mail da comissão e informar os demais membros, recepcionar e encaminhar atestado médico ao SESMIT, consolidar e enviar semanalmente informações de casos suspeitos e confirmados de COVID-19 ao CGC, GACOM, SESMIT e gestores do CAFES e do CTF, né? Lembrando que toda aquela equipe, ela é comandada brilhantemente pelo professor Ricardo, pela professora Edmilson Santana, né? Que são gestores aí do Colégio Técnico e do CAFES, respectivamente. As atribuições da equipe de infraestrutura: promover o isolamento e sanitização dos setores que foram frequentados por casos suspeitos ou confirmados de COVID-19. Se tiverem frequentado o CAFES ou o CTF nos últimos 14 dias. Lembrando que, quando eu coloco CTF, eu estou colocando também o nosso campo experimental, certo? Realizar treinamento e supervisão da equipe de limpeza sobre sanitização. A enfermagem tem como atribuição, a equipe de enfermagem tem como atribuições, compreender necessidade de saúde de casos suspeitos ou confirmados de COVID-19, verificar condições de saúde, acesso a serviço, profissionais e tratamento de saúde, confirmar a notificação do Serviço de Saúde e Vigilância Epidemiológica, orientar sobre vacina, sobre dúvidas, com tanta vontade de vacinar, né? Orientar sobre dúvidas relacionadas à COVID-19. Lembrando, pessoal, que quando nós colocamos a compreender necessidade de casos suspeitos da COVID-19, quando nós colocamos verificar condições de saúde, acesso a serviços, profissionais e tratamento de saúde, nós sabemos a limitação do número de leitos que hoje nós temos, né? Floriano, ele teve uma boa ampliação no início, mas que infelizmente, sendo repetitivo, mas temos que frisar isso, infelizmente nós estamos com praticamente todos os leitos ocupados e temos que participar, no caso de ter algum membro da nossa comunidade participar desse momento de articulação, de buscar, caso haja necessidade, de como é esse acesso, tanto no momento de internação, tomara a Deus que elas não aconteçam, não haja necessidade, mas também no momento da testagem, que deve ser feito hoje prioritariamente ou no setor COVID, ou como é mais indicado, que é lá na unidade básica de saúde da FUNASA, né? Porque já foi explicado aqui, e nós estamos aguardando ainda, não sabemos quando chegará, mas com fé em Deus também e com a agilidade que nós temos que ter, tenhamos acesso rápido a essa testagem dentro da própria estrutura da universidade, né? Para que nós possamos ter um diagnóstico rápido e facilitar o nosso trabalho, bloqueando assim o caminho que o vírus quer seguir. A psicologia, as atribuições: compreender as necessidades de saúde de casos suspeitos
ou confirmados de COVID, realizar escuta terapêutica, atendimento psicológico e orientar sobre qualquer dúvida relacionada à COVID-19. Eu destaco aqui que esse trabalho ele é feito e ele é de extrema importância, porque nós estamos vendo relatos, o quão é importante esse apoio psicológico no momento que o paciente está acometido pela COVID-19. Realmente é um abalo emocional muito grande, em grande parte, a população está muito assustada e não é para menos, e muitas pessoas desenvolvem mesmo distúrbios psicológicos. Então, o apoio psicológico aqui ele é fundamental, ele é primordial para o enfrentamento dessa doença. Pode passar, professor, por favor. E aí, pessoal, só colocando aqui a quem são as pessoas que estão ocupando essas chefias imediatas, né? Dentro do CAFES, na administração, nós temos o Rodrigo, na biologia, o Raimundo Nonato, na enfermagem, a professora Jardeline Penha, na LEDOC, a Mônica Núbia, na pedagogia, o professor Geraldo, na pós-graduação, o Leonardo, no administrativo, a Lourisa Pereira, na limpeza e segurança, o Anderson, e no cuidando lá do restaurante universitário, a Ana Lúcia. Pode passar. Já no Colégio Técnico do Floriano, na administrativa, Rosângela, na agropecuária, Maria Matias, Francimeire Carvalho na enfermagem, José Ribamar no ensino médio, Williams da Silva na informática, Hilda Rufino na infraestrutura, Almida Luz na limpeza e no restaurante universitário, a Ana Lúcia. Então, essas são as pessoas que estão responsáveis para receberem as informações dos casos suspeitos e confirmados para daí ter todo aquele segmento dentro do nosso campus, dentro da nossa universidade de modo geral. Destacar aqui a importância de estarmos fazendo esse trabalho de forma muito integrada, muito tranquila, muito leve, para que nós possamos ganhar sempre um com a experiência do outro e colaborando um com o outro, todos de mãos dadas nesse momento tão importante para todos nós. Obrigado, essas são as minhas palavras iniciais, estou à disposição de vocês, eu devolvo a palavra para a professora Lilian para dar continuidade. Obrigado, gente. Bom, muito obrigada, professor Felipe, professor Lauro. Então, assim, a ideia nossa é que a gente tem um fluxograma geral, vocês veem que o fluxograma criado por Floriano, ele atende aquilo que o professor Felipe colocou antes para a gente. Teresina já vem funcionando com boa parte desse fluxograma que foi colocado. Apesar da gente, a testagem ela não estar acontecendo nas dependências da universidade, então é por isso que eu queria enfatizar e continuar aqui a nossa conversa, que cada município pode sim ter a sua oportunidade de testagem. Então, do mesmo jeito que Floriano colocou onde estão os postos de saúde, por exemplo, aqui em Teresina, hoje o que nós temos disponíveis para testagem de PCR, que é o que a gente precisa, né, para poder pensar em ações de controle de transmissibilidade, nós temos essas UBSs, e aí é que a gente, de novo, pede para que vocês entrem no site da Fundação Municipal de Saúde, porque isso muda. Então, essa aqui foi a informação que a gente teve, a mais recente, de 6 de março. Pode ser que daqui 15 dias, esses locais, eles sejam outros. Então, entrar na Fundação Municipal... Só para deixar claro, assim, dessa mudança, dessa velocidade de mudança, hoje pela manhã, na Zona Sudeste, já entrou uma nova UBS do Novo Horizonte. Então, como o volume está muito grande em Teresina, o número de casos está muito grande em Teresina, hoje pela manhã, a Fundação Municipal de Saúde acrescentou na Zona Sudeste a UBS do Novo Horizonte. Então, só para ilustrar bem o que a professora Lília disse, da importância de que as pessoas confiram na fonte primária, que é a Fundação Municipal de Saúde, né? Desculpa te interromper, Lília. Imagina, é importante mesmo, porque essa daqui, ontem à noite, era quase meia-noite, a gente estava atualizando, e aí você vê, o Emílio hoje falando para mim que não, hoje de manhã saiu outra. Né? Então, assim, as testagens, pensando em PCR, que é o que a gente acredita, pesquisa de antígeno, a gente ainda não tem na nossa realidade, no estado, mas ela é real aqui em Teresina, vocês viram que é real em Floriano, então o que é possível fazer?
Então, assim, entrem no site, se atualizem ali. A gente também busca dentro do nosso site do coronavírus, está enviando, colocando as informações, mas é uma velocidade maior do que às vezes a gente consegue trabalhar como o próprio Emílio falou, tá? Eu acho que também é importante a gente falar com relação à testagem, que o nosso próprio. Pode voltar só um pouquinho, Felipe? Que o próprio grupo de trabalho em saúde, a gente, desde o início, né, dessa pandemia, a gente tem como objetivo que a gente consiga, como universidade, ter a possibilidade de fazer a testagem, parceria, auxiliar outros setores, mas na nossa comunidade acadêmica, né? Então, todo o processo, ele já está firmado, ele foi estudado. Então, assim, enquanto a gente nem sabia quais testes existiam, eram pesquisadores, assim, junto com todos os papers que tinham, que tinha para falar, para a gente poder estudar qual era o melhor, o que é o melhor de equipamento, etc. Então, isso está agora no processo de licitação de compra, que não depende do CGC, do Comitê Gestor de Crise. Então, a testagem é uma possibilidade, ela é real, ela está tramitando, mas ela ainda não está disponível. Acho que é importante dizer isso. E para o campus do interior, a gente tem um avanço gigante que é a pesquisa de antígeno, né? Então, assim, a gente consegue fazer aquele teste rápido, e o teste rápido vai dizer se você está infectado ou não. Claro que a gente tem também os problemas de pesquisa de antígeno, e aí é por isso que aí, quando isso sair de verdade, o protocolo ele vai ter uma mudança um pouquinho, assim, se for positivo, confirmado, se for negativo, tem que dar um jeito de fazer o PCR. Então, vai ter que ter um ajuste pela sensibilidade, pela especificidade do teste, pela eficiência do teste, tá? Mas só para dizer para vocês que a gente, como CGC, está batalhando para que a universidade ela possa, sim, também agregar junto com as UBS, junto com o plano médico, né, que você já tem, mas que a gente também tem, que boa parte das pessoas talvez tenha, que a gente possa agregar essa informação da testagem, e independente de ter plano de saúde ou depender de postos de saúde, tá? E a outra coisa também que é importante a gente falar, e o Felipe no final, na verdade, vai falar, é sobre os protocolos de biossegurança que eles já estão aí, né, há tempo sendo elaborados e etc. Então, a gente já vai falar sobre isso. Mas sobre a testagem, então, não é que ela não existe, como mesmo que ele pedisse, é um asterisco, porque ela está no trâmite e tudo que o CGC poderia fazer para ela andar, ele já fez. Pode passar, por favor, Felipe. Então, o primeiro atento é você saber entrar na página do seu município e ver onde você pode fazer, se teve alguma novidade no seu município para testagem. E a outra, que já foi falado hoje de manhã, consulte fontes que sejam realmente confiáveis de informação. Então, aqui a gente colocou algumas: no site da UFPE, site da Secretaria do Estado, site da Fundação Municipal de Saúde, site do Ministério da Saúde, site da OPAS, site do CDC, que é, né, dos Estados Unidos, site do LACEN. Então, usem essas fontes para poder saber em que pé estamos e o que nós temos de novidades para trabalhar. E além desses órgãos que a gente tem, pode passar, por favor? Então, a outra parte, confiar na ciência, né? Então, aí a gente coloca aqui para vocês outros sites que a gente tem que sim debruçar e olhar. Então, como já foi falado hoje, Sociedade Brasileira de Medicina Tropical está o tempo todo atualizando, mostrando o que veio de artigo, ou alguém que achou algo que fala que aquele medicamento pode ser sim ou não, ou que aquele artigo está meio estranho, então não sei se a gente pode considerar, e aí pensar um pouco no que o Ministério da Saúde está falando. Sociedade Brasileira de Infectologia, de Análises Clínicas, a própria Fiocruz, o Instituto Evandro Chagas, e aí o site que hoje foi apresentado para vocês do ICOVID, Instituto Butantan, para saber mais de vacinas, como o próprio Bruno falou. Tá? Então, assim, a gente tem aí muitas possibilidades de confiar na ciência, não depende do CGC, depende de todo mundo trabalhando e de você. Se você não for lá e clicar dizendo que você é um sintomático, eu não vou saber, mídia não vai saber, Felipe não vai saber, Laura não vai saber e o vírus vai circular. Então, vejam a importância de vocês realmente notificarem para que a gente possa pensar em melhores estratégias e a gente agir, porque as estratégias a gente já tem, a gente já teve surtos dentro da nossa universidade como serviço essencial, mesmo sendo só serviço essencial, a gente já teve pelo menos uns 3 surtos na universidade e a gente controlou. Como a gente controlou? Um rastreio. A gente identificou o problema, a gente agiu naquele problema e os casos diminuíram.
Pronto, é isso que a gente quer continuar fazendo. A gente sabe que a gente, seja daqui 3 meses, 6 meses, a gente vai ter que fazer e de uma escala muito maior do que hoje a gente faz como serviço essencial. Por isso que a gente está aqui mostrando para vocês. Bom, era isso que eu queria falar. Acho que eu vou passar a palavra para o Felipe só para ele falar do fluxo, dos protocolos de biossegurança, mas dizer a vocês que esse fluxograma ele ainda não foi publicado de propósito, para que a gente possa ouvir vocês. Se o chat e o tempo foi curto para falar agora e a gente ouvir a opinião e tentar, na medida do possível, colocar isso dentro do fluxograma, está aí o nosso e-mail, a gente está totalmente à disposição para poder pensar numa maneira conjunta, coletiva, aonde a sua participação é fundamental para esse rastreio, gente. Então, a gente não faz o que precisa ser feito para nossa meta do GT Saúde, meta do CGC, meta da universidade, que é menor circulação possível do vírus na nossa comunidade, tá? Obrigada. Estou passando a palavra para o Felipe e aí depois eu também fico à disposição para as dúvidas e etc. Bom, só comentar, né, rapidamente, a Lília já comentou aqui, né, dos protocolos de biossegurança. Então, é um questionamento que a gente tem como membro do GT Saúde, né, muitos professores nos procurando para o retorno das atividades de pesquisa, né, a gente está falando aí de pós-graduação, de iniciação científica e também aqueles trabalhos de conclusão de curso que envolve as atividades dentro de laboratório, né, então a gente teve um edital ano passado, no segundo semestre, de retorno de atividades, ele acaba fechando e muitos pesquisadores não fizeram o seu retorno, né? Então, tem tido essa cobrança nos últimos meses, e a gente trabalhando, né, como membro do GT Saúde aí, desenvolvendo protocolos que a gente pudesse utilizar de forma comum nesses laboratórios. Então, a gente está desenvolvendo esses protocolos, a gente está, eu vou dizer que, muito provavelmente, semana que vem, a gente já tem um novo edital. Então, a proposta é que a gente tenha um edital de fluxo contínuo, vai ter um protocolo, um manual de conduta de biossegurança para todos os orientadores e pesquisadores envolvidos, né? Então, eu quero só tranquilizá-los de que a gente está em vias de finalizar esses protocolos, esses formulários de retorno de atividade de pesquisa nos laboratórios, né? Especificamente para laboratórios, que é o que a gente está falando aqui agora. Ao longo disso, né, já foi discutido aí a questão de retorno de aulas de forma híbrida, né? Mas o protocolo que eu falo nesse momento é o protocolo de atividades de pesquisa, né? Então, a gente vai ter uma novidade aí até semana que vem, então a gente já tem uma reunião com o Comitê de Excepcionalidade, que atua aí junto com a PROPESC, com a Pró-Reitoria de Pós-Graduação também, para a gente aprovar esses protocolos de retorno de atividades de pesquisa, né? Então, não deixei nada para apresentar aqui, é só para comentar mesmo e tranquilizá-los de que a gente está caminhando bem quanto a isso, e muito provavelmente, antes mesmo do retorno das aulas, a gente já vai ter o posicionamento final aí com a abertura de um novo edital, né? Acho que eu passo a palavra para o Emílio, né? Isso, obrigado, professor Felipe, professor Lauro, professora Lília. Bom, dizer para vocês, gente, para os que estão nos assistindo, que tem uma equipe por trás, aqui nos bastidores, trabalhando, a gente agradece muito. Pessoal da técnica, os intérpretes de Libras, que também está sendo transmitido para o canal de Libras. Então, a gente agradece muito. Teve uma pergunta técnica sobre se era possível aumentar o slide e diminuir o intérprete, o tamanho, né, da tela do intérprete de Libras. Isso, infelizmente, não é possível, porque senão o intérprete ficaria muito pequeno, ficaria impossível fazer a leitura de Libras. Mas a gente está trabalhando para fazer esses ajustes técnicos. Bom, tem algumas perguntas. Eu vou aproveitar para dizer para quem chegou depois do nosso início da tarde que o curso começou pela manhã. E pela manhã nós apresentamos, o professor Bruno Guedes apresentou um pouco da epidemiologia da pandemia, das diferentes ondas.
apresentou um aspecto geral desse curso. Então, esse curso está gravado. Eu peço a todos que assistam no canal UFP. O professor Erion, que é do Departamento de Medicina Comunitária e que é médico infectologista, apresentou o cenário de sinais e sintomas, fez um relato pessoal de como estão as UTIs nesse momento. O professor Erion trabalha na UTI do Hospital de Doenças Contagiosas, do Natan Portela, trabalha na UTI do HUT, do Hospital de Urgência de Teresina, e fez um relato pessoal da mudança, inclusive, de perfil dos pacientes com COVID, que é um aspecto muito novo e que a gente precisa estudar ainda. E eu apresentei, porque tem muitas pessoas perguntando sobre isso, eu apresentei um índice COVID. Tem muitas pessoas com toda a razão dizendo assim, está no pior momento, vocês estão falando em reabertura. Bom, o curso é de formação para reabertura segura. Para reabertura segura, nós estamos condicionados ao índice, então eu peço a todos que visitem o índice, está fixado aí nesse link no chat do YouTube, você pode entrar lá e tem uma série de links, de outros links, para que vocês visitem. Nesse momento, nós estamos, de fato, no pior cenário. O índice COVID, ele tem vários cenários e a gente está no cenário de alerta máximo, o que não nos impede de fazer o planejamento para o retorno. Então, é preciso deixar muito claro, nós precisamos planejar retorno e nós precisamos garantir as condições minimamente seguras para efetivar o retorno. Então, são coisas diferentes. Planejamento de retorno é o que nós estamos fazendo e nós precisamos garantir segurança para esse retorno. Então, muitas perguntas sobre EPIs. Dizer para vocês que a professora Mayra Fernandes, amanhã, vai ter 2 horas para falar sobre EPIs, como está o processo, como é que usa corretamente EPIs, porque não basta ter EPI e não usar corretamente. Então, amanhã, a gente vai ter uma aula inteira sobre EPIs. Sobre acolhimento, o professor Lauro destacou muito bem a importância. Então, amanhã à tarde, a gente fecha o nosso curso com o Eduardo, psicólogo da PRAEC, que vai falar exatamente dos aspectos psicossociais relacionados à COVID. Então, a gente tem um cuidado com esse acolhimento da COVID imediata e do que a literatura está chamando de COVID longa, das sequelas pós-COVID. Então, fazendo, antes da gente iniciar as perguntas direto para esse momento da tarde, fazer esses esclarecimentos gerais, tá bom? Tem uma resolução do CEPEX que diz que é possível o retorno híbrido, que diz que é preferencial o retorno remoto, mas é possível o retorno híbrido, dependendo do curso, dependendo da disciplina, dependendo das condições sanitárias. Então, tem uma série de condicionantes. Isso está dito lá na resolução, inclusive por um decreto estadual que nos obriga a apresentar, inclusive, para o Estado, um plano de retorno da universidade. Tá bom? Então, esses esclarecimentos que eu entendo perfeitamente a angústia de todos. Pela manhã eu fiz uma pergunta. Todos queremos voltar presencialmente? Claro que sim, queremos voltar. Mas a gente precisa ter segurança para isso. Bom, vamos lá. Tem algumas perguntas. Eu vou tentar aqui resumir essas perguntas e a gente vai circulando entre vocês, tá bom? Até para a gente ver as realidades dos diferentes campos de Teresina, Floriano e Picos. Bom, protocolo de biossegurança, tinha uma pergunta, tá? O Felipe já adiantou sobre isso. Em relação ao treinamento dos terceirizados, acredito que a professora Mayra Fernandes vai tocar nesse assunto amanhã, mas por contrato, os terceirizados eles precisam ser treinados pelas empresas que os contratam. Bom, perguntaram aqui se vocês vão garantir quebrar a linha de contágio. Eu acho que é uma pergunta bem provocativa, e aí a gente, eu vou inclusive abrir agora para vocês se a gente consegue garantir quebra de linha de contágio. Lilian, Felipe, professor Laura. Obrigada. Posso começar? Garantir, a gente não consegue garantir, né? Hoje, usar a palavra garantia dentro de uma pandemia, eu acho que é um pouco complicado. O que eu posso dizer para vocês é que a gente já, sim, conseguiu fazer controle de, no mínimo, 3, eu consigo lembrar de 4 situações de surtos dentro da universidade, onde, então, a gente tem um rastreio, a gente faz monitoramento dos casos
Dentro da universidade, a gente vê onde os casos estão acontecendo em maior quantidade e a gente faz uma ação específica naquele local. Então, o que a gente tem feito ao longo desse ano? Então, quando a gente observa que isso acontece, então o grupo já se reúne e fala, bom, é lá que a gente tem que agir nesse momento. Então, a gente já entra em contato com o chefe imediato daquele setor, marca uma reunião com o chefe imediato daquele setor e com as pessoas que estão ali envolvidas. E aí a gente tenta entender como está sendo o fluxo do que eles estão fazendo, do que está seguindo dentro do protocolo, do que não está. E, paralelo a isso, claro, também foi feito a parte de higienização, de limpeza, em alguns casos, de fechamento do local por 10 dias, 14 dias. No começo, né, a gente dizia os 14 dias de transmissibilidade. Então, garantir, a gente não consegue. Né, dizer que nós vamos controlar, adoraria falar isso. O que eu posso, que a gente vai garantir o controle, eu posso dizer que não. O que eu posso dizer para vocês é que a gente já conseguiu, em no mínimo quatro situações diferentes aqui nessa universidade, e aí eu estou trazendo para Teresina essa situação, essas situações que aconteceram, a gente conseguiu sim diminuir o número de casos em praticamente zero. Depois dessa ação conjunta, dessa análise mais detalhada. Mas como tudo isso começou? É por isso que eu enfatizo muito. Começou com o quê? Com a gente ter os numerozinhos de quem é positivo, quem é confirmado, quem é provável, porque aí a gente faz a teia e a gente consegue em si atingir em loco, fazer o que a gente precisa naquele local específico com a maior rapidez possível. Não sei se eu respondi, mas garantir não é possível, mas eu consigo dizer para vocês que pelo menos em quatro situações nesse último ano, nós controlamos a circulação viral e diminuímos os casos nos locais onde a gente viu que houve uma subida abrupta ali, tá bom? Obrigada. Essa é a realidade que eu tenho para falar para vocês de Teresina. Felipe, professor Lauro, querem acrescentar mais alguma coisa? Professora Lilian respondeu muito bem, mas só dizer que essa é a regra, é a forma de se fazer. Primeiro planejando, segundo agindo. Controlar, tomara Deus que nós possamos contribuir. E não podemos realmente afirmar, nós vamos controlar, mas se nós estamos fazendo, como o professor Emílio colocou, um planejamento, que é o ideal, nós não podemos pegar e sair aí fazendo determinadas ações sem antes planejar. Dá tudo errado assim. Quando se planeja, tem mais possibilidades de nós acertarmos. Então, esse retorno seguro que nós estamos aqui pensando, ouvindo as pessoas, é exatamente para não incorrermos em erro. E quando nós colocamos o nosso protocolo em ação, é na vontade de acertar. E que com já os ajustes propostos, com tudo aquilo que vier surgindo de bom, eu creio eu que nós possamos sim contribuir para esse retorno seguro. É isso mesmo. Só comentando, Emílio, eu acho que essas ações, os principais atores somos nós, né? Então a gente tem que ter esse cuidado redobrado para evitar a transmissão. Então tudo isso que a gente falou aqui é extremamente importante, né? Então a pessoa reportar o caso, né? Então eu até não comentei, né? Mas a gente tem que sempre pensar, não é prejuízo para o aluno se ele tiver que ficar isolado 10 dias lá, aqueles 10 ou 20 dias, né? Isso, ele jamais pode interpretar isso como um prejuízo para ele. Eu acho que é um ganho para toda a universidade a gente poder reportar esses casos e diminuir essa transmissão, né? Então, lá no fluxograma, como eu falei, provavelmente o isolamento desse indivíduo vai acabar sendo estendido para todos os colegas da classe, então a gente não tem prejuízo. A mesma coisa para o professor, se ele tiver que se isolar, ele não tem nenhum prejuízo, tanto na disciplina dele, como algum tipo de corte de benefício, nada disso vai influenciar o isolamento desse indivíduo. Então a gente não tem prejuízo nenhum, a gente não pode imaginar, hora nenhuma, pensar que isso é um prejuízo. Isso sempre vai ser um ganho, né? Então é um ganho para você, para a nossa universidade, para todo mundo como um todo, né? Então, para a nossa comunidade. Acho que o pensamento é sempre esse. E a gente reduzir vai certamente reduzir. Então, cuidado é o nosso, né? A gente precisa desse cuidado. Para os familiares, professor Felipe, né? Para os familiares de cada um também, que se beneficiam com o isolamento daquela pessoa que está necessitando de tal, né?
Bom, gente, obrigado. Tem algumas outras perguntas, e aí algumas eu já vou respondendo aqui. Tem muitas perguntas sobre testagem. A professora Lília já adiantou, nós estamos com um processo de licitação para testagem. Inicialmente, que é o nosso plano A, que é o padrão ouro de testagem por RT-PCR, vão ter critérios para essa testagem, tá bom? Vão ter critérios para testagem, não é testagem em massa. Nós gostaríamos até que fosse, porque se nós tivéssemos recurso para isso, repetir testagem, esse seria um sonho. Mas vão ter critérios para essa testagem, mas que a gente possa garantir a testagem dos casos com sintoma, enfim, a gente está definindo esses critérios. Em relação a convênio com a HU, o professor Viriato, presidente do CGC e nosso vice-reitor, tem dialogado com a HU, mas a testagem feita no HU é de insumos do LACEN, não são insumos da universidade. E aí a gente precisa respeitar os critérios estabelecidos pelo LACEN. Então, a nossa ideia é que nós estamos comprando para que a gente possa ter testagem própria por PCR, também testagem de pesquisa de antígeno, que é aquele teste lá de suave também, mas que tem um resultado mais rápido, tá bom? E a gente está pensando especialmente nos campos fora de sede em relação à testagem. Então, tudo isso está sendo feito. É um processo que leva tempo de licitação pela burocracia própria da licitação, da compra, mas digo, inclusive, que é um processo público, ele está no CIPAC, vocês podem procurar pelo meu nome, porque ele está no meu nome, Emídio Marques de Matos Neto, e vocês conseguem acompanhar cada etapa do processo que está lá no CIPAC, porque ele é público, como tem que ser na instituição pública, tá bom? Então, é isso. Em relação a... Eu tenho uma pergunta aqui em relação ao RH, se ele sabe o número de professores, alunos e funcionários que possuem comorbidades e doenças autoimunes. Dizer que tem um grupo também do SESMIT trabalhando com a gente para a gente ter esses levantamentos, mas especificamente sobre isso, tem uma instrução técnica do governo federal que diz como é o retorno. Então, a gente está submetido a uma legislação federal. Essa instrução técnica diz como é o retorno. E, salvo enganos, eu acho que não houve atualização, para as pessoas com comorbidades, o retorno é voluntário, não precisariam voltar. Se não tiver atualizado nada, até a última versão que eu li é essa, tá bom? De legislação do governo federal, de instrução técnica. Bom, aí tem uma outra pergunta, também eu expliquei lá na aula sobre o índice COVID, tá? O índice COVID é formado por, por 5 indicadores. Porque aqui estão perguntando se os professores serão capacitados para esse retorno. Bom, esse curso é parte da capacitação. E para que a gente preencha um dos indicadores que formam o índice COVID, a gente precisa que todos os cursos tenham representantes de professores, de alunos e de técnicos administrativos, para que a gente possa formar o índice COVID. Essas pessoas dos cursos, elas serão multiplicadoras desse conhecimento para os demais atores dos seus cursos, tá bom? Aí aqui tem uma pergunta, vou passar aí para a Lília. Esse retorno gradual seria para todos os cursos? Eu acho que a gente volta na palavra-chave que você colocou, né, Emílio? De planejamento. Então, aqui, a gente não está discutindo, em momento algum, quem vai voltar ou quando vamos voltar. A gente vai estar discutindo como, em que condições nós podemos pensar em voltar. E tudo isso vai depender desse índice COVID que você mesmo colocou ali, em ter EPI suficientes, em a gente conseguir avançar para que essas testagens elas possam ser feitas de uma maneira... que não dependa tanto das unidades básicas de saúde, mas que a gente consiga ter aqui. Então, a minha resposta, na verdade, é que nós não, realmente não estamos discutindo, então essa é um pouco a minha visão, aqui não está sendo discutido qual curso primeiro vai voltar e quem vai voltar primeiro e qual é a prioridade de retorno. O que está sendo discutido aqui é o planejamento, para que a gente possa voltar... o mais tranquilo possível dentro desse caos, né? Eu até coloquei aqui na minha anotação que, assim, hoje não é uma matemática. Cada dia, e eu dou exemplo para vocês, há duas semanas atrás a gente estava preparando essa apresentação aqui para vocês. Veio uma notificação, um informe científico da OPAS. Aí a gente fez todo o fluxograma baseado
desse informe da OPAS. De repente, a gente foi ver o que tinha saído do Ministério da Saúde, e aí tinha algumas alterações ali. Então, assim, infelizmente, o que nós estamos vivendo hoje depende, não é uma matemática, e depende do nosso planejamento, né? Então, assim, eu não vejo, essa é um pouco a minha resposta, eu não vejo qual é o curso que vai voltar primeiro, mas eu vejo com que condições a gente vai poder voltar, né? Então, planejamento, batendo no que o Lauro falou, batendo no que o Felipe falou, não sei, puxa aí para Felipe e Lauro, se vocês quiserem complementar ou discordar, né, acho que é isso, estamos aqui no momento. Eu acho que é só comentar, né, o pessoal... Acho que dos alunos, né? Assim, a questão do retorno híbrido ou presencial, né? Eu acho que, na verdade, ele está muito mais voltado para as áreas de saúde, né? Então, a gente vê aí alguns cursos, então, o Emílio mesmo falou, né, que ele é muito solidário ao curso de odontologia, por conta do fluxo. De ensino que eles têm, né? Então, da necessidade de laboratórios. Então, eu estou enxergando isso, eu posso até estar falando errado, o Emílio pode até me corrigir, mas eu estou enxergando isso muito mais, esse retorno, nessas atividades. Então, curso de enfermagem, que lá no final, a formação do aluno, né, para ele se formar, ele depende de um estágio. Então, acho que a gente está falando desse retorno mais nesse sentido. Então, o Emílio, de novo, né, ele mostrou lá os índices, né? Então, o ICOVID lá. Não é o momento de retorno de atividades híbridas presenciais para todas as áreas. Então, ele está muito focado em pontos muito específicos, né? Então, áreas muito específicas. E isso é importante, né? A gente tem que lembrar que a gente está na pior fase que a pandemia já teve, né? Então, isso tudo influencia demais esse retorno de atividades. Então, a gente está pensando em uma coisa muito menor, né? Se a gente for olhar, a gente não está olhando para todos os cursos, a gente está olhando para áreas muito específicas e pontos muito específicos dentro do curso, né? Também não é, o curso de medicina vai voltar todo. Não é isso. A gente está olhando muito ponto específico dentro daqueles cursos, né? Acho que é bem nesse sentido. É isso. Bom, a palavra gradual no nome de formação do curso de extensão é exatamente para isso. Nós vamos planejando o retorno gradual, à medida que a gente tenha condições epidemiológicas, e à medida que a gente tenha condições sanitárias. É essa a preocupação, é esse o planejamento. Para isso, a gente precisa estudar bastante, a gente precisa ler bastante e dizer que nós estamos abertos à contribuição de todas e de todos. Então, a professora Lília deixou ali o e-mail do GT Saúde. Pela manhã, eu deixei o e-mail do CGC para que vocês possam contribuir para que a gente possa fazer esse planejamento coletivo. Essa é a ideia, que a gente possa fazer esse planejamento coletivo. E tem especificidades. Então, pela manhã eu falei do curso de odontologia, mas posso falar, por exemplo, do curso da professora Lília, que é medicina veterinária. A prática do curso de medicina veterinária tem especificidades que são próprias do curso de medicina veterinária. Então, nós não podemos, enquanto CGC, definir pelo curso de medicina veterinária como é que vai ser essa prática. A gente precisa dialogar, a gente precisa estabelecer as diretrizes gerais e dialogar com o curso de medicina veterinária para saber como é a prática do curso de medicina veterinária. Estou citando apenas como exemplo o curso de medicina veterinária. Então, isso é parte do planejamento, isso requer tempo, isso requer um esforço de todos nós. Quando eu digo todos nós, por exemplo, de toda a comunidade universitária, para que a gente possa fazer esse retorno seguro. Fazer um esclarecimento a mais. Por que que a gente colocou, enquanto isso eu peço para o Eduardo, não sei se ele já colocou, colocar o link da frequência, Eduardo, por favor, no chat do YouTube. Por que que a gente colocou esse curso de formação para cada unidade pedagógica? Porque a gente vai ter condições de identificar surtos, eventuais surtos, por unidade pedagógica. Então, digamos que a gente tem um surto, por exemplo, no meu curso. Eu não preciso fechar a universidade inteira
Eu posso agir pontualmente no curso de educação física de Teresina. Então, é essa a ideia, isso é parte do planejamento para que a gente possa planejar esse retorno. Então, assim, não estou vendo aqui mais perguntas relacionadas a essa aula de hoje. Dizer que amanhã a gente continua com a professora Mayra. Se tiverem mais perguntas, podem colocar, meninos, aqui. Mas amanhã a gente continua com a professora Mayra Fernandes. Ela vai falar de equipamentos de proteção individual, importância e uso, pela manhã, às 10 horas da manhã. E à tarde, o Carlos Eduardo, psicólogo da PRAEC, vai falar sobre... O tema é Vidas Humanas Importam, aspectos psicossociais da pandemia. Então, o curso só termina amanhã, tá bom? A gente convida a todos, a todas que continuem assistindo, porque isso é parte da nossa preparação para esse retorno, tá bom? Como não tem mais perguntas, eu vou fazer uma rodada final de fala, começando pela Lília, e aí a gente vai fazendo assim, tá bom, Lília? Para a gente finalizar a nossa tarde. Eu queria só agradecer novamente toda essa oportunidade, dizer que estar no CGC desde o começo, desde o primeiro dia, tem sido assim, um desafio muito grande e, ao mesmo tempo, um aprendizado melhor ainda. Eu conheci muito das pessoas como essas que vocês estão vendo aqui só online. Então, assim, eu conheci o Emílio só quando infelizmente, eu tive Covid e eu fui no posto de saúde fazer o teste. Né? Então, assim, acho que às vezes a gente, estando por fora, a gente acha que as coisas estão mornas e paradas, quando na verdade tem aí uma gama de pessoas tentando fazer as coisas acontecerem, e o que talvez a gente não, que está por fora, talvez não saiba aonde encontrar essas informações para ver que a universidade está assim se mexendo, ela está assim trabalhando. Eu acho que hoje pela manhã, e eu espero que hoje pela tarde, vocês possam ter noção de onde procurar mais informações, onde pegar mais informações sobre o nosso estado, sobre a nossa situação, e sentir esse, como o próprio Emílio falou, né? Então, a gente colocou o e-mail, que a gente quer sugestões, o Emílio pela manhã foi colocado do CGC, onde a gente aceita sugestões. Então, eu acho que é um pouco nesse sentido, né? De que todo mundo faz parte disso, todo mundo, como o Felipe disse, vai sair ganhando se cada um ajudar, e é importante a gente estar aí com as informações mais confiáveis possíveis e sabendo buscar, né? Então, nem sabia que existia o site do coronavírus da universidade. Pronto, agora você sabe, você vai poder divulgar, você vai poder nos ajudar, inclusive com notas técnicas que a gente aqui não viu. Tá ótimo, então mande, porque é isso que a gente precisa. Tá? Então, é só agradecer mesmo, dizer que é um esforço super coletivo e que o coletivo envolve cada um de vocês que está aí dentro, aqui assistindo, e que vai poder multiplicar essa informação desse curso. Tá? Agradecer a Patrícia também pelo convite, pela organização, parabéns aí. Era só isso mesmo que eu tinha para falar, obrigada. E aguardem, então, logo mais a gente vai lançar o fluxograma com a versão atualizada, baseado depois dessa conversa com vocês, dos 1.000 e-mails que nós vamos receber de sugestões, que é isso que a gente espera para poder aí ter o mais coletivo possível. Obrigada. Professor Felipe. Bom, eu só quero agradecer também o convite, né, da gente poder também mostrar um pouquinho do que a gente tem feito, né? A gente está aqui representando o GT Saúde, que é só um braçozinho do CGC, né? Então, a gente tem aí vários outros grupos de trabalho, né? Então, tem o pessoal da vacina, tem o pessoal da biossegurança, tem um monte de gente envolvida, né? Então, como a Lília falou, a gente não está parado, a gente faz reunião toda semana, são várias reuniões. Os próprios professores dos cursos, né, estão sempre fazendo extensas reuniões aí, né, reuniões muito longas, sempre discutindo toda essa questão do retorno das atividades e como que ele pode ser, né. Então, acho que está sendo uma ótima oportunidade para a gente poder mostrar um pouquinho do que a gente tem feito, né, e principalmente o CGC, né, que não está parado e está em constante atividade, inclusive aí nas nossas férias, né. A gente trabalhando o tempo todo, envolvido,
perdendo os cabelos, né? Então, eu agradeço aí. Pelo menos eu tô, né? O Emílio também. Então, é por aí, né? Eu quero só agradecer a todos aí pela oportunidade de a gente poder falar um pouquinho do que a gente tem feito. Valeu, gente. Professor Mauro. Bom, pessoal, da mesma forma, eu quero agradecer a todos vocês aí pelo companheirismo, pelo convite, inicialmente, parabenizar a coordenadora do curso, professora Patrícia, professor Viriato, professor Emílio, Lilian, Felipe, Amanda, né, que não está aqui hoje conosco, mas também do CGC, dizer essa importância dessa integração, da que nós ouvimos a palavra de Picos, a palavra de Teresina, de Floriano, precisamos que Bom Jesus esteja junto conosco também nesse sentido, nós precisamos, não só nesse momento, mas em todos os momentos, nós precisamos conversar mais. Isso é muito bom, engrandece muito a nossa instituição, engrandece muito a nossa participação enquanto docente, e espero que nós possamos ter contribuído nesse momento e vamos contribuir mais ainda em momentos vindouros. Um grande abraço a todos, foi muito bom participar desse momento aqui com todos vocês. Obrigado a todos que tiveram a paciência de nos assistir, né? E esperamos as contribuições. Bom, é isso, gente. Eu esqueci de tocar num ponto que aí o Felipe me lembrou em relação à vacinação. A gente tem um grupo de trabalho também pensando nesse planejamento de vacinação, de entender. A professora Thelma é uma evangelista que trabalha com essa área de pesquisa, inclusive, está responsável por isso, junto com o professor Viriato, de entender essas mudanças que acontecem quase que diárias no Programa Nacional de Imunização. E para que a gente perceba, entenda quais são as regras, quais são os critérios, em que momento os professores, os técnicos, os alunos poderão ser vacinados. A gente não tem domínio sobre isso. Nós precisamos esperar uma definição do governo federal, depois do governo estadual, que é quem distribui as vacinas quando chegam no estado do Piauí. Mas a gente também tem um grupo de trabalho pensando e acompanhando a vacinação. Reforçar mais uma vez, planejamento nós precisamos fazer. E aí, dentro desse planejamento, a gente precisa estabelecer os critérios epidemiológicos e sanitários. E eles estão estabelecidos para, quando for possível, a gente fazer retorno seguro. Então, a palavra gradual é nesse sentido, para um retorno seguro. Tem várias outras perguntas no chat. A gente, até o final de amanhã, a gente vai fazendo essas perguntas, que elas estão mais relacionadas a outros temas, e não especificamente ao protocolo de biossegurança, que é o que a gente está discutindo aqui nessa tarde. Mas estamos abertos, tá bom? E agradecer mais uma vez ao empenho da equipe, ao empenho da equipe técnica que está aqui nos bastidores, que não aparece, aos alunos das ligas que estão nos ajudando para que a gente coloque esse curso disponível para vocês e ele fica gravado, tá bom? Então, amanhã a gente retorna às 10 horas da manhã. Amanhã a professora Amanda faz a moderação, amanhã pela manhã, e a gente retorna então às 10 horas da manhã, tá bom? Então, boa tarde a todos, se cuidem.